Vocês sempre perguntam pra gente quantas séries a gente assiste ao mesmo tempo. Chuta aqui nos comentários. No próximo vídeo a gente responde. Fala, meu povo! Hoje a nossa recomendação é diferentosa. Recheada de tramas complexas que tem que prestar atenção. É, nada de ficar no celular enquanto assiste. Westworld. Cara, essa série foi tipo um presente pra todos nós. Pra começar, foi a primeira série que a gente fez live semanalmente lá no Facebook com vocês. E a trama é muito apaixonante. O roteiro é adaptado de um filme que também se chama Westworld, de 1973. A gente correu pra assistir o filme durante a primeira temporada da série mesmo, que a gente ficou super curioso pra saber como aquela ficção científica tinha sido retratada lá nos primórdios do cinema. Westworld conta a história de um parque temático lá no futuro distópico da humanidade. Ou seja, um futuro não tão idealizado assim pela maioria de nós. Apenas os ricos acessam esse parque, porque ele é tipo uma realidade caríssima de um MMORPG. Sim, nesse parque você é um personagem visitante e lá você conhece os anfitriões, que são os NPCs do jogo. As histórias são todas pré-determinadas pelo estilo do parque, mas você decide o seu destino no jogo de acordo com as decisões que você toma. Fala sério, isso é muito uma evolução do MMO, né não? No comando de toda essa esquisitice temos o Dr. Ford, interpretado nessa série pelo Anthony Hopkins, tá? Aliás, nome de peso é o que não falta nessa série, inclusive ali na área de comando. A série foi criada pelo casal Jonathan Nolan e Lisa Joy e é dirigida por ninguém menos que J.J. Abrams. Westworld já foi muito premiada agora, logo depois da sua primeira temporada, no Globo de Ouro e no Emmy de 2017. A segunda temporada já está confirmada, mas vai rolar só em 2018. A HBO promete que ela vai ocupar a mente dos fãs depois do fim de Game of Thrones. Será? Se você ficou curioso para saber um pouquinho mais sobre a série, clica aqui no card que a gente já tem uma playlist com vários vídeos sobre a história dela. Silicon Valley, a série que chegou para adultizar a saga de Big Bang Theory. Podemos falar isso? Podemos. Tudo se passa no Vale do Silício, o famoso berço das grandes ideias tecnológicas dos tempos modernos. Richard Bighead Guilfoyle e Dinesh são programadores muito inteligentes e super introvertidos. Eles trabalham na empresa Roli no Vale do Silício e vivem na incubadora do Herald, um cara que lucra 10% em cima de todos os projetos que eles vendem. Acreditem, isso é muito mais real do que imaginam. A série é uma reflexão de tudo que o Vale do Silício é atualmente na sociedade corporativa mundial. Investimentos, lucros absurdos, jovens gênios que desenvolvem tecnologias imbatíveis em seus quartos, enfim, um mercado incansável de projetos e dinheiros. Algoritmo. Essa é a trama principal. A série estreou em 2014 a sua primeira temporada. E esse ano estamos caminhando para a quarta temporada, que estreia dia 23 de abril. Meu aniversário! Uhul! Se você curte modernidade, nerdices e muitas referências nerds e sonha em algum dia conhecer e trabalhar no Vale do Silício, você precisa assistir Silicon Valley. O negócio. Uma série brasileira na HBO com uma trama completamente complexa. Tá aí uma coisa difícil de se ver. A série narra a história de três mulheres: Luna, Becker e Karen. Elas têm um sonho de serem extremamente bem-sucedidas em suas carreiras, ocupar alto cargo e tudo mais. Mas conhecemos bem o mercado de trabalho para saber que esse sonho para mulheres é muito complexo, infelizmente. Sem perspectiva alguma, elas encontram a solução para resolver essa questão: usar todo o conhecimento que elas possuem do mercado corporativo para revolucionar o comércio do sexo. Elas usam técnicas de marketing e de administração para alcançar o alto público da prostituição e acabam fundando a empresa
empresa Oceano Azul. Como boas conhecedoras de todas as técnicas de venda, o sucesso é quase imediato. E os programas iniciais rapidamente atingem o valor de R$15 mil cada um. A série tem 4 temporadas completinhas. Infelizmente, a história chegou ao fim no ano passado. Mas, se você curte o mundo dos negócios, principalmente séries na vibe de Mad Men, com certeza você vai adorar o negócio também. Game of Thrones! A série é um RPG vivo. E claro, isso conquistou a gente desde a primeira temporada. Estamos falando de uma das sagas mais apaixonantes do universo medieval, que revolucionou o universo das séries épicas e vendeu mais livro no mundo inteiro do que muito best-seller clássico. Game of Thrones mistura jogos políticos, batalhas épicas, nudes e uma boa trama de RPG. George R.R. Martin, o criador das Crônicas de Gelo e Fogo que inspirou a série, criou um universo apaixonante para quem curte guerreiros, feiticeiros, famílias inimigas e tudo mais. Quem sabe um valor de um D20 entende do que eu estou falando. No continente de Westeros, nos 7 reinos, famílias poderosas lutam pelo Trono de Ferro. A guerra tem política pesada, morte sangrenta e muita pegação por interesse. Um bom mestre esse George R.R. Martin. Aliás, tenho que dizer, se você ainda não assistiu Game of Thrones porque o hype é muito alto, eu sei, isso repele muita gente. Volte atrás em sua decisão e assista. Vale a pena demais e é apaixonante. Divorce. Sarah Jessica Parker de volta a Nova York com uma nova série. Eu já amei. Influenciada por dois amigos divorciados, Sarah Jessica Parker, ou melhor, sua personagem agora de meia idade, tem uma brilhante ideia. Se divorciar também. É uma boa ideia? Será? Ela não sabe ao certo se realmente quer isso ou se está sendo influenciada. Mas uma coisa inusitada acontece. O marido dela descobre a traição que ela fez e decide ele mesmo se divorciar. Por essa ela não esperava, né? Estamos falando de Sarah Jessica Parker. E vamos combinar. Uma vez Carrie Bradshaw, para sempre Carrie Bradshaw. Tudo que ela faz, tudo, tem um pouquinho daquele fundinho psicológico e filosófico feminino que a gente conhece muito bem. Ainda mais andando em Nova York. Na série Divorce, ela tá mais madura. E isso dá pra perceber durante a história. Os diálogos e as interpretações são mais complexos. É uma série para quem é fã da vida adulta nesse momento. Eu realmente recomendo a série, principalmente se você é um perfil feminino e assistiu Sex in the City e de alguma forma se espelhou naquelas mulheres. Bailers. Uma série com Dwayne Johnson, o The Rock. Nos Estados Unidos, o futebol americano move montanhas de dinheiro. E os bastidores, nem sempre claros e transparentes para a audiência, acabam sendo mais complexos do que imaginamos. Depois de suas aposentadorias, é normal que jogadores bem conceituados se tornem consultores. A maioria até muito novos devido a lesões. Essa é a história de Spencer Strathmore, ou para os mais íntimos, o The Rock, que agora trabalha numa firma de consultoria e gerenciamento de atletas profissionais. Na história, a gente vê a relação tensa entre jogadores e agentes, a diferença de jovens com dinheiro e jovens descobertos pelo talento, enfim, toda aquela confusão reconhecida por todos nós. O personagem do The Rock é como se fosse um pai, um conselheiro para esses jovens atletas. Ele chega na situação para resolver qualquer coisa que esteja atrapalhando o meio de campo, literalmente. A gente sabe que o The Rock tá aqui, tá nesse mundo do entretenimento. E essa série traz uma trama bem diferente do que estamos acostumados a recomendar. Mas ela é muito legal. Tem drama, descontração, lição de vida. Vale a pena conferir. E aí, curtiu as dicas de série dessa semana? Pra ajudar você a encontrar todas elas, tem tudo na HBO Go. Atenção, esse não é um vídeo patrocinado. Me conta aqui embaixo, qual dessas séries você já assistiu, ficou curioso ou qual você recomenda na mesma vibe? Aliás, em breve tem mais recomendação de séries aqui no canal. Inclusive com dicas que vocês deixaram aqui nos comentários. Então, be free! Agora, se você curte a vibe épica, clica aqui porque eu vou apresentar pra vocês, e acredito também, 6 séries épicas que vão mudar a sua vida. E se você gosta de uma pegada um pouquinho mais angelical e recheada de explosões de cabeças, enigmas e mistérios, não deixe de conferir a nossa playlist de
teorias da série The OA. Ela é uma série original Netflix que tá deixando a gente sem dormir há meses. Então se junte a essa insanidade, assiste nossa playlist e vamos todos amar The OA. Deixe seu like nesse vídeo se você gosta desse tipo de conteúdo. Inscreva-se aqui no canal para fazer parte da nossa comunidade coxuda. Obrigado 10 mil pessoas que estão aqui. E clique no sininho, assim você vai receber uma notificação sempre que sair um vídeo novo. Beijo. E até a próxima. Tchau. Tchau.